E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Vídeo de hoje, estou aqui com o Lancer. Dessa vez, manutenção corretiva. Estou com um problema aqui, vou mostrar para vocês. Eu fiz um videozinho, quando o motor está frio, ele dá esse barulho aqui, ó. E aí, esse barulho, eu comecei a dar uma pesquisada e ele pode ser do rolamento da correia auxiliar. Eu vou mostrar para vocês aqui no lugar. Então a gente tem aqui a correia de acessórios, a correia auxiliar, né? Essa correia aqui, ela toca basicamente ar-condicionado, direção hidráulica, alternador, né? A gente tem um alternador ali. E aí eu dei uma pesquisada para ver o que poderia ser. E eu vou fazer meio que uma geral aqui. Aquele barulho ali que vocês ouviram, eu já descobri de onde que ele é. Ele é ali do alternador. Então deixa eu dar um foco aqui. É aqui do alternador, então a gente consegue ver aqui por cima. Ele tem essa tampinha preta na frente ali, tá vendo? Então é nessa polia. Essa polia é uma polia diferente. Ela não é só fixa no eixo. Ela tem um sistema de tipo de uma embreagem. Não sei se pode se dizer assim, né? Quem souber aí exatamente o nome desse tipo de polia, por favor deixa nos comentários. Eu só sei que é uma polia que ela pode escorregar no eixo. Então ela gira, mas ela não gira o eixo do alternador. E é isso que está acontecendo. Como que eu descobri isso? Eu tenho o meu scannerzinho, aquele Bluetooth, e com o scanner ligado, né? Eu comecei a monitorar a tensão da bateria, porque eu suspeitei que pudesse ser essa polia. E enquanto está fazendo barulho, a tensão da bateria, ela está em torno de 11 volts e meio, 12 volts, que é a tensão da bateria normal, né? Só que o motor já está ligado, então o alternador já deveria estar funcionando. E aí essa tensão ela está estranha, porque com o motor ligado a tensão tem que ser de 14 volts. E depois de um tempo, quando começa a esquentar, né, o barulho para, né, e aí a tensão da bateria ela sobe para 14 volts. Então eu percebi isso nesse teste bem simples, sem desmontar nada. Então eu estou com um problema na polia do alternador, isso é certo. Só que eu quero também pegar e fazer uma revisão na parte das outras polias. A polia tensora e as duas polias auxiliares. Então eu vou começar a desmontar aqui e mostrar para vocês qual que vai ser o procedimento, tá? A parte do alternador a gente vai ter que soltar por baixo. Então eu já estou com o carro aqui na rampa e já coloquei ele bem deslocado para o lado. Ó, vocês podem ver, eu já coloquei ele bem deslocado para o lado, justamente para eu conseguir acessar mais fácil esse lado aqui, tá? Então por baixo lá a gente vai ter que acessar o alternador e o compressor do ar-condicionado. Se eu não me engano é o compressor do ar-condicionado lá embaixo. A gente vai ter que retirar a roda do lado passageiro frontal, né? Então a gente vai soltar a roda aqui e a gente vai ter acesso um pouco melhor também. Beleza? Então eu vou... Primeira coisa que eu vou fazer, soltar o reservatório do fluido do radiador, né? Então é só um parafusinho aqui. Soltando esse parafuso, a gente pode puxar isso aqui para o lado, bota ele aqui para cima. E aí a gente vai ter um pouco mais de acesso aqui. Beleza? Então vamos lá. Beleza, soltei o reservatório do fluido do radiador. Já botei ele pro lado, tem uma presilhazinha aqui, tu solta a mangueira. Ó, aí fica bem tranquilo aqui pro lado. Beleza? Aí agora a gente consegue ver um pouquinho mais aqui. E aqui a gente vai ter várias polias, né? Então a correia ela passa por vários lugares. Eu tirei um esqueminha aqui, deixa eu mostrar para vocês. O esqueminha que eu tirei. Então essa vista aqui é a vista lateral. Então aqui em cima, essa polia aqui, que é essa que a gente vê aqui, pelo que eu estou vendo aqui, ela vem do fluido de direção hidráulica. Então ele deve ser a bomba hidráulica da direção. A gente tem ainda outras polias aqui embaixo. Essa menorzinha aqui, ela é o alternador, que é o que a gente está vendo ali. Esse cara nós vamos ter que acessar.
Aqui embaixo, essa polia aqui, ela é o compressor do ar-condicionado, que não dá para ver muito bem. Eu vou depois mostrar por baixo. Aqui é o virabrequim. E esse outro aqui eu não sei o que que é. Teria que dar, uma pesquisada o que que é. Esse eu não cheguei a ver o que que é. Mas a gente tem ainda 3 polias que são auxiliares, né? Então são essas poliazinhas aqui. Elas pegam as costas da correia. Então elas são as polias auxiliares. E elas são lisas aqui. Essas aqui eu quero tirar fora agora para dar uma olhada nesses rolamentos e trocar esses rolamentos. Beleza? Então é isso que eu quero fazer agora. A minha polia do alternador eu vou ter que comprar a chave para ela. E eu quero já comprar também esses rolamentos aqui para eu estar trocando. Para deixar o sistema todo zerado aqui. Beleza? Então é isso que eu vou estar fazendo agora. Para fazer isso eu vou ter que soltar aquela ali, que é a tensora. Que é essa do meio aqui, né? Então a gente tem uma auxiliar que está aqui. Tem essa auxiliar aqui. E tem essa aqui que é a tensora. Essa aqui a gente vai ter que fazer com a chave 12. Se eu não me engano é a 12. Eu vou estar vendo aqui. E vai ter que fazer a força como se fosse afrouxar. E aí a gente vai conseguir afrouxar a correia. Eu vou tentar fazer isso aqui e filmar ao mesmo tempo. Eu não sei se eu vou conseguir. Beleza? Vou tentar mostrar para vocês. Fechou? Então vamos lá. Então vamos lá. Seguinte, eu dei uma conferida. Eu falei de chave 12, mas na verdade é uma chave 14, tá? É a chave 14. E eu vou usar uma outra chave 17 para eu deixar a chave mais comprida e eu ter mais alavanca, certo? Então eu vou colocar ela lá. Vocês não vão conseguir ver, mas é a posição da tensora, né? Eu vou ter que posicionar de uma forma que eu consiga tensionar a correia. Eu vi que um pouquinho na mão ela vem, mas não é o suficiente. Então posicionei lá. Aí eu consigo puxar ela aqui, ó. Então a mola trabalha. Aí. E aí a correia ela fica solta, olha só. Agora não tem volta, agora ela saiu. A gente volta a tensora pro lugar dela. Inclusive eu acho que eu até vou deixar ela aqui. Porque a tensora ela tem um pino que dá para colocar nela. Porque isso vai ajudar a gente. Vai ter que tirar a correia fora. Um jeitinho. A gente vai tirando fora. Vocês podem ver, eu deixei a chave aqui, ela tá ainda engatada na polia tensora, tá? Eu vou manter ela assim por enquanto, porque depois a gente vai colocar um preguinho para travar ela na posição, vamos dizer, recuada, tá? Isso vai ajudar nós mais para frente. Vou entrar um pouco na frente da câmera aqui, porque eu tenho que tirar a correia daqui dessa outra polia de trás. Aí. E a polia vem vindo. Polia não, né? Correia. Essa correia ela já tinha sido trocada, tá? Então não é a primeira vez que está sendo mexido nisso aqui. Só que não tinha sido mexido no tensionador, nos rolamentos, ali não tinha sido mexido, tá? Então a correia foi trocada, mas só ela. O resto aqui não tinha sido feito nada ainda. Então tá original ainda, com 100 mil quilômetros. Correia. Ela é bem grande. Vou conseguir enquadrar tudo na câmera aqui. Olha só. Deixa eu tirar o zoom aqui.
É bem grande. Tem o código dela aqui, se alguém quiser saber. Essa aqui é uma Gates. Ó. Micro V 6PK 2625. Beleza? Se alguém quiser comprar a correia, é esse modelo aqui, tá? Aí agora a gente vai ter que soltar essas polias auxiliares. E elas são rosca direita, então a gente vai ter que pegar uma por uma ali e soltar. Eu acho que é chave 14 também. Deixa eu dar uma conferida. Chave 14 também. Deixa eu ver se eu consigo alcançar com a catraca pelo menos uma delas, porque a posição ela não é muito boa. Não vai dar certo. Tem que ser a chave de boca mesmo, tá? A catraca ela bate aqui na parte do monobloco, a longarina, né? E eu acho que é isso aí. Agora vamos ter que soltar essas polias aqui. Ó. Tá com uma folga legal. Eu vou tirar isso aqui e vou mostrar para vocês a folga do rolamento. Não é lá um problema muito grave, uma folga no rolamento, só que ela pode acabar travando e ela não vai girar mais, né? E aí a correia vai ter que girar e ela vai acabar desgastando a correia, as costas da correia, né? Aí agora eu vou ter que esticar, meio que esticar aqui para eu travar ela na posição para eu conseguir soltar os parafusos por baixo. Então agora vem uma parte um pouco mais complexa, beleza? Eu vou tentar mostrar depois que eu tirar ela fora, porque agora eu vou ter que descobrir também, beleza? Então daqui a pouquinho eu vou estar com a peça fora do carro, aí eu mostro para vocês. Então, qual foi o procedimento aqui, né? Eu soltei as duas polias auxiliares, essa aqui e aquela lá embaixo, né? Elas estão aqui em cima. E são essas duas. São um parafuso com soquete 14 aqui. São esses dois os rolamentos que eu quero ver para trocar. Eu tirei eles fora porque eu quero sacar esses rolamentos, pegar a referência deles e ver se eu consigo trocar só o rolamento ou se eu vou ter que trocar a peça completa, né? Porque isso aqui é metal, né? Então tem uma parede bem grossa ainda aqui, né? Então isso aqui não desgasta. Eu já vi que tem um modelo que é de plástico. Então a ideia é manter esse aqui. E ali, essa outra que está aqui, essa ali é a tensora. A tensora, ela é tensa para tirar. Porque se vocês... Deixa eu tentar dar um foco ali. A gente tem que fazer a tensão dela. Então com uma chave 14 a gente segura lá e a gente afrouxa a correia. E aí a gente pega com uma outra chave 17 aqui e a gente consegue fazer mais alavanca para ali por baixo colocar essa broca. Vou mostrar aqui para vocês. Ali eu usei uma broca, mas poderia ser algum outro metal mais resistente. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Ali, ó. Então tem um furo na parte fixa, né? E tem uma cava que é para a gente fazer o travamento. Então agora ela está travada, tensionada. Então quando a gente faz isso, a gente tem acesso a um parafuso que está aqui em cima, que é esse parafuso aqui. Esse parafuso aqui. Se a gente não deixar ele tensionado, essa roldana ela fica na frente daquele parafuso, certo? Então a gente tem que tensionar ele e deixar assim. É um lugarzinho bem ruim de trabalhar, bem chatinho. Inclusive eu já afrouxei ele, mas eu não consigo tirar essa roldana tensionadora do lugar. E ela não sai nem para cima nem para baixo. Como eu já sei que eu tenho problema no meu alternador, que é a polia, essa polia aqui dele, ela tá com problema, eu sei que eu vou ter que soltar ele. Para conseguir soltar ele, a gente tem que soltar dois parafusos.
Um é esse aqui. Deixa eu ver se eu consigo focar ali para vocês. Um é esse aqui, que é tranquilo o acesso. Ele tem até um aterramento aqui, tem que cuidar para botar ele de volta. E o outro parafuso é por baixo. E aí, agora que é interessante ter uma rampa. Porque a gente tem que soltar o compressor do ar-condicionado. Então a gente vai soltar 3 parafusos. E eu acho que eu vou entrar lá de baixo para mostrar para vocês. Então aqui por baixo, olhando aqui por baixo, a gente vai ver que tem um parafuso aqui. Um outro parafuso que fica aqui. Não sei se eu vou conseguir focar. Fica aqui. E um outro parafuso aqui em cima. Então são 3 parafusos. Os 3 são parafusos compridos. Você pode ver aqui. Beleza? Quando soltar esses 3, a gente vai conseguir mexer ele de lugar e chegar aqui. Aqui vai uma porca com uma arruela de pressão e uma arruela lisa. Certo? Soltando isso aqui, aí a gente vai afrouxar esse pino. Na verdade é um parafuso, né? E ele é fixo lá pela frente. Então agora a gente vai ter que bater fora esse parafuso. E aí o alternador vai estar solto. E aí sim a gente vai conseguir espaço para tirar aquele tensionador de correia. Então o trabalho ele é complicado aqui. Aí como eu já estou com a mão na massa, eu vou revisar completo. Pra não deixar nada mais ou menos, né? Beleza? Agora eu vou soltar o alternador. Não vou gravar porque o espaço ele é muito limitado. E aí eu vou mostrar para vocês o tensor da correia fora já do lugar. E aí a gente vai ver quais são os rolamentos. Aí essa semana eu vou estar pesquisando e esse vídeo vai terminar em outra data. Beleza? Então, vamos lá. Então galera, continuando o vídeo aqui, agora já se passou alguns dias, né? Mostrar para vocês o que eu fiz. Eu saquei esses rolamentos aqui. Esses rolamentos são das polias auxiliares. E tentei comprar só eles, não consegui, tá? Eu tive que comprar as polias novas. Então aqui as 2 polias, né? O que eu fiz? Peguei, tirei do carro, levei numa venda de peças automotivas e aí com a peça na mão eu consegui comprar essas aqui, certo? Aqui, para vocês terem uma noção, paguei em torno de 130 cada uma dessas auxiliar. Aqui a gente tem a polia do alternador, né? Que é aquela que é tipo uma catraca, né? Vocês acabaram de ver o vídeo aí de como que eu tirei ela, né? Também peguei ela e levei para tirar as medidas e comprar, tá? Porque se tu pesquisar no site da ZEM, que é a marca que eu comprei, né? A polia, existem 3 medidas que é para o Lancer. Então o certo é realmente tirar do carro e levar para tirar as medidas. Não dá para dizer, ah não, é o Lancer tal, vai ser tal polia, porque tem algumas variações, tá? Então aí eu comprei essa aqui é a novinha, ela muda a cor aqui, mas as medidas são todas as mesmas. E aqui daí é o rolo do tensionador, né? Então nesse caso aqui, eu teria que trocar o tensionador todo, e aí como a ideia é só fazer
uma revisãozinha de rolamentos. O tensionador eu vi lá que ele tá bom. Eu comprei só o rolamentinho, então esse aqui é um bem fácil de conseguir encontrar também. Vai numa casa de rolamentos, leva junto, né? E aí eles pegam e te vendem um igualzinho aí para botar no lugar. Beleza? Aí agora eu vou montar esse rolamento aqui e aí eu vou começar a fazer a montagem do sistema. Beleza? Só para explicar aí qual que foi o procedimento. Então agora, pessoal, a gente vai fazer a instalação da polia no alternador. Vocês viram o vídeo de desmontagem, basicamente é o mesmo processo. Rosca direita aqui, tá? Então a gente vem aqui. O que eu vou fazer? Pegar. Eu tenho a chave de impacto aqui e na ponta eu tenho uma chave Allen 10 que vai dar lá embaixo no eixo do alternador. E eu tenho essa ferramenta aqui, que é uma ferramenta estriada. E aí essa chave 10 ela passa aqui por dentro e pega lá dentro no eixo. Beleza? Então agora eu vou tentar posicionar as ferramentas aqui, porque o lugar ele é realmente bem difícil acesso. Beleza. Beleza, agora já rosquei até o final, eu vou dar um torquezinho aqui para ele travar. Beleza, agora eu tô com a polia montada no alternador. Agora eu vou ter que fazer aquele processo de remontar ela no lugar, tá? Então agora eu não vou conseguir gravar para vocês, mas eu vou entrar por baixo do carro e vou começar a fixar ela no lugar. Lembrando que eu já mostrei qual que era os parafusos de tirar a fixação, né? Então agora a gente vai fixar ele de volta, beleza? E aí, pessoal, então, alternador fixo aqui a parte de baixo. Ele é tipo um pino aqui, então ele movimenta ainda, vocês podem ver. E aí agora eu tenho que ir lá por cima e fixar o parafuso de fixação superior do alternador. E o compressor do ar-condicionado está solto aqui. Então eu vou lá para cima e vou mostrar para vocês. Aqui em cima, eu já vou tentar mostrar para vocês. Aqui vai ser mais fácil. Ó, aqui a gente tem o alternador e ali a gente tem a posição do furo. Então a gente vai ter que trazer ele para cima aqui e parafusar com esse cara aqui. Já deixei ele preparado aqui para eu colocar lá. Só que não esquecer, muito importante, desse fio de aterramento aqui. Esse fio de aterramento ele vem aqui. Deixa eu mostrar. Ele vem ali. E aí o parafuso vem por cima dele. Beleza? Muito importante isso aqui. Para não dar problema no carregamento do alternador para a bateria. Beleza? Agora eu vou me concentrar aqui com as duas mãos, movimentando até eu conseguir parafusar ele no lugar. Então agora, pessoal, eu tô com o alternador fixo no lugar, polia dele trocada, uma das polias auxiliares já está aqui, a outra já dá para ver ela lá embaixo, né? O tensionador ele já está no lugar, só que ele está sem a polia, então eu fiz a troca do rolamento ali, né? E agora eu vou ter que colocar a polia. Eu decidi colocar a polia depois, por causa que se eu colocasse a polia agora, o tensionador não ia entrar, porque eu montei primeiro o alternador no lugar e depois o tensionador. E na verdade eu deveria ter montado primeiro o tensionador, tá? Então eu não sei por que isso acontece, mas é um espaço tão apertado aqui que tu não consegue
tirar e colocar o tensionador com a roldana no lugar. Então, como eu tinha ela fora, né? Então ficou mais fácil agora de eu montar. Eu esqueci desse detalhe e aí acabei tendo que adaptar o processo, né? Porque eu deveria ter primeiro ter colocado o tensionador, depois o alternador. Beleza? E na parte de baixo lá eu vou mostrar o compressor do ar-condicionado, são 3 parafusos de fixação. Aqui no compressor então a gente vai ter 3 parafusos de fixação. Um deles é esse aqui, o outro é esse ali em cima e o outro é esse aqui. Então, fixando esses 3 parafusos de volta, a gente consegue trazer já o compressor do ar-condicionado de volta. Bem tranquilo, só que a manutenção é chata, né? Porque tu tem que soltar esse cara, então tu não alcança o alternador que está ali em cima. Então o acesso é bem ruim, mas é possível fazer, bem possível, tá? É só dar um pouco de mão de obra. Beleza? Aí agora montar aquela polia do tensionador e aí fazer o teste do carro. Ligar ele e ver o que vai acontecer. Então pessoal, atualizando, né? Tudo montado. O reservatório do líquido de arrefecimento já está aqui. Correia já está colocada no lugar. Polia já está montada. Tá ali. A polia do tensionador fica ali embaixo. Nem vou conseguir mostrar para vocês, mas dá para ver a cabecinha do parafuso dele. E a outra polia está lá embaixo. Tudo certo, já tudo montado, tudo testado. Já liguei o motor, funcionando perfeito. A correia, estou usando a mesma, tá? Estou usando a mesma correia porque essa correia que eu troquei não deve fazer nem 8.000 quilômetros que eu troquei. E essa é uma correia que ela roda muito tempo, bastante tempo mesmo. Então a ideia era manter a mesma correia, né? E fazer a manutenção preventiva do resto. Fechou? Agora eu tenho ainda a mão de obra, né? Tenho que fechar essa lateral aqui, fechar a parte de baixo, que aí tem aquelas proteção, né? Então talvez aqui seja a parte mais chata agora, né? Que agora vai dar mão de obra e não vai ver resultado, né? Mas o importante é que tá funcionando. E o desenho, tá? O desenho é bem importante. Eu comecei a montar a correia e aí chegou numa altura do campeonato, eu tinha já me embaralhado. Aí eu peguei, não, onde é que tá meu desenho? Peguei o desenho, fui seguir, daí eu fui ver como que fazia a montagem, tá? Porque como ela faz muitas voltas, às vezes tu pode acabar se confundindo onde que a correia tem que ir. Beleza? Muito importante fazer esse desenho aqui. E é isso aí, pro vídeo de hoje, daí eu vou estar finalizando com esses takes aqui. Tá? Então se você gostou do vídeo, por favor deixa um like, se inscreva no canal. Se tiver a opção ali embaixo de hypar, por favor dá um hype, ajuda o canal, ajuda a gente a crescer, a conseguir mais seguidores, e aí eu consigo trazer mais conteúdo. Inclusive vai ter mais conteúdo legal, vou estar mexendo no meu Uno, vou estar fazendo umas manutenção bem legais nele. Então, conteúdo eu vou estar trazendo. Quanto mais gente seguir, mais eu vou conseguir me empenhar para trazer esse conteúdo para vocês. Beleza? Isso aqui não era um conteúdo que eu queria ter trazido hoje, né? Nessa fase, né? Mas deu problema, né? Então a gente tem que transformar nossos problemas em oportunidades. E aqui foi uma oportunidade de eu aprender alguma coisa e mostrar para vocês também como fazer uma troca dessa aqui, que também não é uma troca tão difícil, tá? Então, se vocês gostaram do vídeo, por favor, deixa o like, se inscreva no canal e até no próximo vídeo.